A vereadora questionou o fato da chegada do último lote da vacina em Matão ter acontecido na quinta-feira, dia 25, e a aplicação ter sido feita a partir da segunda-feira, dia 29. Como é sábio, a vacina chegou na quinta-feira, como foi até dito ontem na sessão à tarde. Mas o que causa muita estranheza é que a vacina chegou quinta-feira, ficou sexta, sábado e domingo. E na segunda-feira teve vereador que ainda veio conversar comigo que a vacina não estava sendo administrada, que estava sendo feito um agendamento. Mas tudo bem, não importa a segunda. O que importa, ficou sexta, sábado e domingo. A vacina, quando ela chega, nós estamos numa pandemia, nós estamos numa crise mundial, onde a única solução para o problema que todo mundo está visualizando é a vacina. E a vacina chega no nosso município e ainda fica retida no centro de saúde, não é encaminhada aos postos para que comece a aplicação na sexta-feira. Faça na sexta, no sábado ou no domingo. É só convocar o funcionário que eles vão fazer. Então, eu achei muito estranho, são muitas reclamações, temos zenas reclamações sobre vacina para os vereadores. Eu recebo muita, só você olhar nas redes sociais. Então, a vacina tem que ter agilidade. O secretário da Saúde de Matão respondeu aos questionamentos da vereadora. Na verdade, em nenhum dia da semana a Prefeitura, a Secretaria da Saúde, deixa de aplicar vacina nas pessoas, né? Aquele lote pode não estar, não ter sido iniciado, até porque chegou na quinta-feira às 16h30, você tem todo um procedimento de retirada, ela vem numa única caixa, você tem que acondicionar tudo no sistema de câmera fria que nós temos centralizado no posto de saúde do centro. Mas isso não quer dizer que na quinta-feira e na sexta-feira da semana passada não houve vacinação, até porque nós estamos num processo de agendamento, nós temos todos os dias pessoas marcadas em todas as unidades para fazer vacinação. Então, não é verdade que ficou sem vacinação. Nós tivemos vacinação na quinta e na sexta-feira da semana passada. O que nós não tivemos é no sábado e no domingo. Agora, no sábado e no domingo, os postos de saúde não funcionam. Nunca funcionaram. Nós temos em Matão apenas dois postos de saúde que fazem regime de plantão para alguns tipos de serviço, que é o posto de saúde do Bairro Alto e o posto de saúde do Jardim Paraíso, que eventualmente há médicos que atendem nesses locais, mas a grande maioria dos serviços feitos nesses postos de saúde são aplicações de insulina, aplicações de injeção, curativos, quer dizer, serviços, procedimentos menos invasivos que podem ser feitos nas unidades básicas de saúde, porque os mais graves têm que ser feitos no pronto-socorro. Então, esses dois postos têm funcionamento de plantão. Dentista, tem algum no Bairro Alto, tem alguns plantões de dentista. Então, assim, os demais postos nunca funcionaram. E a questão nós estarmos num momento de pandemia, não há, pelo menos nesse momento, nenhuma necessidade de que a gente faça a abertura dos postos nos finais de semana. Até porque nós temos um problema principal, Beto, que é a falta de vacina, né? É diferente das demais campanhas de vacinação que a gente é comum ver acontecer, inclusive na nossa cidade, é conhecido o dia D, né, que se faz de vacina, principalmente da poliomielite, né, que é uma doença que, graças a Deus, já está erradicada, mas que anualmente são feitas vacinações nas crianças. Então, assim, aí você tem mobilizações feitas, por quê? Porque, diferente da pandemia, dessa questão da Covid-19, as secretarias elas têm metas para cumprir de vacinação, por quê? Porque não há, e se a gente deixar, não se busca tanto interesse nessa vacinação. Então, por isso se faz campanha, se tenta conscientizar, se organiza um dia de vacinação de massa, para que depois as pessoas possam continuar indo nos postos, aquelas que não têm oportunidade de ir naquele dia. É diferente nesse caso da Covid. A demanda pela vacina, no caso da Covid, é de quase 100% da população. Então, hoje nós temos ligações diárias, não se aguenta atender telefone nas unidades básicas de saúde. De vez em quando eu vejo algumas reclamações das pessoas falar que é difícil. É difícil. É difícil porque tem mais de 70 mil pessoas nessa cidade que não foram vacinadas ainda. Segundo a vereadora, muitos profissionais da saúde de Matão ainda não receberam a primeira dose. Temos muitas reclamações. Muitas reclamações, inclusive até o vereador Carmo também fez uma indicação para que se vacinasse, o pessoal, as secretárias, teve indicações minhas, teve indicações de outros vereadores aqui nesta casa. O que causa estranheza da vacina? Toda a região vacinou a linha de frente.
O que foi determinado como linha de frente? Todas as clínicas que tinham Kines, todo o pessoal da enfermagem com Coren ativo. Bom, o que aconteceu? Tem muita gente, Beto, mas muita gente reclamando que a vacina foi dada a algumas clínicas que têm o Kines e outras clínicas o que alegam? Que a vacina acabou. Como pode a vacina ter acabado? A vacina ela não acaba enquanto você não aplica aquelas pessoas que estão ali para tomar a vacina. Como que eu vou mudar de classe se eu ainda não acabei em uma classe? O que vão fazer com essa listagem? Eu fui no centro de saúde verificar quantas pessoas eram, me disseram que era mais de 200. Eu tive uma ligação de uma pessoa que trabalha num consultório que tem direito à vacina, e ela me disse que ela ligou lá, falaram para ela que a listagem está em mais de 700 pessoas. Isso não existe. Onde que está a vacina aí desses profissionais que trabalham diretamente com doentes? Nós bem sabemos que teve muita reclamação de vacina, que foi feito assim, foi complicadíssimo quando abriram para essa categoria. Agora, como que você muda de categoria se você ainda não aplicou nos que estão faltando? Que como foi a alegação que a gente recebeu aqui ontem? Ai, nós não terminamos ainda os de 70 anos. Tudo bem, não terminou, chegou vacina, chama os de 70, acaba os de 70 e entra nos do 69. Agora, mas eu faço a pergunta, o que vão fazer com esses profissionais de saúde? Tem pessoas que trabalham com dentista, temos psicólogas que trabalham direto, temos fisioterapeutas que ainda não receberam a vacina, secretários onde a clínica tem Kines que ainda não recebeu a vacina. Como vai ser feito isso? Como que vão fazer? A Câmara quer uma explicação, a gente quer uma nota oficial da Secretaria de Saúde para a gente poder passar para o povo, porque nós somos cobrados. Quem está na rua no dia a dia é o vereador. Então, o vereador ele tem demandas, só que ninguém sabe explicar isso. No início da vacinação, quando nós chegamos, recebemos o primeiro lote de 920 doses, no final de janeiro, dia 20 de janeiro foi, e logo em seguida nós recebemos um outro lote de 710 doses da AstraZeneca, primeira Coronavac, a segunda AstraZeneca. Somando as duas, nós estamos falando de 1.630 vacinas. Naquele momento, a Secretaria de Estado de Saúde havia determinado que a prioridade seriam os profissionais da saúde. Então, nós recebemos 1.630 doses para um contingente na cidade de Matão de 2.600 profissionais. No hospital tem 633, na prefeitura tem 416 funcionários e depois o restante está na iniciativa privada, nas clínicas, nas farmácias, nos consultórios médicos, entre outros profissionais de saúde. Nutricionista, fonoaudióloga, psicólogo, você tem aí uma gama de profissionais da saúde. Então veja só, naquele momento quem era a prioridade? Os profissionais de saúde. Veio um lote de 920 e um lote de 710. Para 2.600, nós tínhamos 1.600 vacinas. Esse é o problema. Então eles mandaram lotes de vacinas menores do que a quantidade de profissionais que a gente tinha para vacinar. E depois, quando chegaram a vir os outros lotes, como estão vindo até agora, qual é a regra do Plano Nacional de Imunização? É a faixa etária. Então eu não posso hoje pegar a vacina que chegou para a faixa etária, por exemplo, desta semana, para 69, 70, 71, e vacinar os profissionais da saúde, porque eles não estão mais na lista de prioridades. Não porque o Ademir não quer, não porque a Secretaria da Saúde de Matão não quer, é porque as vacinas estão vindo para a faixa etária. O governo determinou no momento, mas mandou menos vacinas. Isso, inclusive, foi determinado pelo prefeito Adalto, e nós encaminhamos para a Secretaria de Estado da Saúde uma lista com 755 profissionais que ainda não receberam a vacina. Eu posso dar outro exemplo a você. De janeiro para cá, o Hospital Carlos Fernando Malzone já substituiu 40 profissionais que tomaram a vacina lá no início, mas que saíram, cada um foi cuidar da sua vida, trabalhar em outro lugar, e entraram 40 profissionais novos no hospital. Esses profissionais ainda não foram vacinados. Eles só podem ser vacinados se eles estiverem na faixa etária.
E eu não posso descumprir o Plano Nacional de Imunização, eu preciso cumprir o plano. Então, todas essas são circunstâncias que tornam esse processo bastante complexo. Não é simples assim, né? Nós aplicamos vacina de primeira dose, nós aplicamos vacina de segunda dose ao mesmo tempo, nós temos que cuidar desta demanda dos profissionais de saúde e nós temos tantas outras demandas que são necessárias serem cuidadas pela Secretaria da Saúde. Então, o que nós consideramos, Beto, eu volto a repetir, é que a forma do agendamento é a forma mais adequada para a nossa cidade. É evidente que as falhas, nós estamos abertos para discuti-las.